Olá, futuros funcionários públicos. Meu nome é Marcos, sou mais conhecido como Bomba. E estou trazendo aí para vocês uma forma rápida de calcular raiz quadrada, tá? Pessoal, muitas vezes você se depara com essa situação aqui, ó. X igual a menos, sei lá, vamos botar aqui um número. X igual a menos 5 mais ou menos raiz de 1024 dividido por 5, por exemplo, tá bom? Então você tem que extrair essa raiz aqui. Muita gente não tem de cabeça essa raiz. Aí vai fazer o quê? Vai fazer a fatoração, ó. 1024, aí começa a fazer aquela fatoração, lembra? Você vai sempre dividindo pelo menor número possível. Isso aqui é chamado decomposição em fatores primos, ó. Aí vai dividindo por 2, que dá 512. Por 2, que dá 256. Por 2, que dá 128. Por 2, que dá 64. 2, que dá 32. 2, que dá 16. 2, que dá 8. 2, que dá 4. 2, que dá 2. E 2, que dá 1. Então, ó, dá todos esses números aqui. Isso aqui é a forma fatorada. A gente chama fatorada porque vem de multiplicação, tá? Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você tem 10 números 2 multiplicados entre si, que equivale a 2 elevado a 10, ó. Então, é a mesma coisa, 1024, de 2 elevado a 10. Aí, lembra que dentro do índice aqui, quando não tem nada, é porque tem o 2. Eu costumo comparar uma raiz quadrada a uma prisão, onde você tem nessa prisão 2 anos de detenção, certo? Então, ó, você tem que cumprir 2 anos. Esse 2 aqui já cumpriu quantos anos? Não foi 10? Então não pode sair. Ele já era para ter saído há muito tempo. Ó. Ele tem 10 anos. E a prisão está dizendo que é 2, o número está doido para sair de dentro da prisão. Então ele vai sair. Ó. Quando ele sai, como ele passou muito tempo, então ele vai sair aí ó, com números ainda, tá? E qual vai ser o número que ele vai carregar ainda? Você vai ter esse número fazendo essa divisão de 10 dividindo por 2, que dá quanto? 5. 2 elevado a 5 é igual a quanto? 32. É só fazer 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2, que vai dar 32. Então a raiz de 1024 é 32. Ufa, que trabalho, né? Gente, tem uma forma mais fácil. Então, ó, vamos ver como a gente pode fazer para calcular essa raiz aqui de 1024. Eu vou fazer aqui mesmo, ó. Raiz de 1024. Você pega o último número e tira a raiz do último número. Qual é a raiz de 4? 2. Cancela sempre o penúltimo número e pensa em um número que, multiplicado por ele mesmo, deu o mais próximo possível dos restantes. Qual o número que, quando eu multiplico por ele mesmo, dá o mais próximo possível de 10? É o 3. Então está aqui a raiz. Ok? Bem mais rápido, né? Vamos ver outros exemplos? Ó, 1024 a gente acabou de ver. Vamos ver aqui agora 144, um número com 3 dígitos, ó. Como é que eu vou fazer para calcular a raiz de 144? Pega o último dígito, tira a raiz, quem é a raiz de 4? 2. Cancela o penúltimo e pensa, qual o número que multiplicado por ele mesmo dá o mais próximo possível do 1? É 1, né? 1 vezes 1 dá 1. Então, quem é a raiz de 144? 12. Só uma observação. A raiz do número ou vai ser 12, ou então você pode ter um número aqui que vai faltar para 10. Ó. Por exemplo, 2, falta quanto para 10? 2. Falta 8 para 10, não é? Então, se a raiz não for 12, é porque é 18. Se não for nenhuma dessas duas, o número não tem raiz, tá certo? Então, ó, bem facinho aí, tá? Para saber qual vai ser. Nesse caso é 12, porque 12 vezes 12 dá 144. Ó, nesse caso aqui, raiz de 289. Tira a raiz do último. Aí vê, quanto falta para 10? 3 falta quanto para 10? Falta 7, né? Cancela o penúltimo e pensa, qual o número que multiplicado por ele mesmo dá o mais próximo possível de 2? É 1. Então, ou a raiz é 13 ou a raiz é 17. Só vou dar uma confirmada aqui com vocês, para vocês verem que é isso mesmo. Ó. Pegar aqui a calculadora. Ó, 17 vezes 17, ó, quanto é que vai dar? 200... e 89, né? Vocês não viram? 289, ok? Então, ó, vamos aqui para esse outro agora. 625. Raiz de 625. Tira a raiz do último, mas o 5 não tem raiz, né?
Se não tem raiz, o que que você vai fazer? Vai repetir. Cancela o penúltimo e pensa, qual o número que multiplicado por ele mesmo dá o mais próximo possível do 6? Que número vai ser esse? É o 2. Então, a raiz de 625 vai ser quanto? 25, tá? Tem até uma forma rápida de você comprovar. Todo número terminado em 5, quando você eleva ao quadrado, ó, é só botar, escrever 25 sempre no final e pegar o número que vem depois do número que está na frente. O número que está na frente não é o 2? Qual o número que vem depois do 2? Não é o 3? Quanto é 3 vezes 2? Então, comprovado, ó, 625, tá certo? Então, aí são algumas dicas, tá? Esse número aqui, ó, 1516, não tem raiz. O 6, então, repete. Vê quanto falta para 6, falta 4, né? 6 falta para 10, 4. Cancela o penúltimo, o número mais próximo aqui, ó, vai ser o 3. E aí você vai comprovar. Ou é 36, não é. Ou então é 34, não é. O que que isso quer dizer? Esse número não tem raiz, tá bom? Então é isso, gente, tá? E um método rápido de extração de raiz. Treinem, porque é preciso ter prática para utilizar ele, tá bom? Então até a próxima, se Deus quiser. Tchau, tchau.